Beto, vamos lá? Alô, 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 um, dois. Gente, vou pedir para todo mundo que tiver condição de sentar. Celulares, por favor, no silencioso. Do lado do Bebeto ali. Gente, bota... Oi. Gente, boa tarde. Primeiramente, obrigado pelo apoio na convocação que a gente fez para apresentar o futebol americano do Galo, o Galo Futebol Americano. Está aqui o Bebeto de Freitas, que é nosso diretor executivo, a Daniela Medioli, que é vice-presidente do Grupo SADA, o Wesley, que é presidente do time de futebol americano, Ricardo Sapp, secretário de Estado de Esportes, e o Elberto Furtado, que é secretário municipal. Eu vou passar a palavra para o Bebeto. O Bebeto vai falar um pouquinho da parceria, e depois a gente abre para as perguntas, tá bom? Boa tarde a todos, ao Ricardo, a Daniela Medioli, que eu soube de fonte segura dela que é torcedora do Galo, que nos traz um prazer assim ainda maior, a Wesley, ao Alberto, a todos aqui presentes. É um momento assim, bem especial para o clube, em vários sentidos. Nós vivemos um momento no esporte brasileiro bastante difícil. Vivemos um momento econômico bastante difícil, então essas situações de patrocínio, todo o mercado tá realmente confuso e o Atlético não fica fora disso. Nos foi chegada uma oportunidade que nós entendemos que nós não poderíamos de maneira nenhuma perder, uma equipe campeã brasileira, uma equipe de um esporte que vem crescendo no Brasil, muito, cresceu muito nesses últimos anos. Aqui em Belo Horizonte, as nossas equipes adversárias mantêm equipes do futebol americano e nós entendemos que nós não podíamos ficar fora disso. Como eu falei, chegar uma equipe campeã brasileira já toda pronta, organizada, definida, com patrocínio, com investidores, e colocar com a marca do Galo, sem dúvida nenhuma, nós entendemos que era uma oportunidade e a diretoria entendeu, o presidente entendeu que era o caminho a ser corrido. Então, é com o maior prazer, com uma expectativa muito grande de que realmente se possa conseguir objetivos importantes. Agradecer de antemão a nossa grande Daniela, que com todo o espírito atleticano nos ajudou muito a colocar isso aqui em ordem. Ao Ricardo, que eu sei que está ajudando bastante o desenvolvimento do futebol americano aqui em Belo Horizonte. A Wesley, que é o presidente da equipe, nos trouxe essa oportunidade. O Alberto, que é o secretário municipal de esporte, que também não poderia estar fora disso. E esperando que realmente a gente possa juntos conseguir coisas e objetivos que todos nós gostaríamos. Da minha parte, é só. Muito obrigado. Primeiramente, boa tarde a todos. Bebeto, para você. Você falou um momento bem complicado que o país vive, que todos os clubes de futebol vivem,
Como que vai ser o investimento do Atlético nesse time de futebol americano? Ou não vai ter investimento, vai ser só a exposição mesmo da marca Clube Atlético Mineiro? Não, é por isso que nós entendemos que foi um excepcional negócio para os dois lados. Primeiro, e para a equipe usar a marca do Galo, realmente a gente sabe da importância dela. E em segundo, porque da nossa parte nós estaremos oferecendo, em contrapartida, a marca do Atlético. No momento em que o conteúdo se torna um produto, um ativo importante para os clubes, você ter uma equipe que foi campeão brasileiro ano passado, estruturada, arrumada, organizada, toda pronta, porque nos chegou um projeto de A a Z. Era sim ou não, não tinha que pensar em puxar para cá ou para lá. É isso. Quase que nós fomos contra a parede de um projeto realmente muito bacana. E isso, nós vivemos esse momento e essa é uma oportunidade de ouro que nós não temos como deixar passar. Ô Bebeto, o Atlético vai oferecer a estrutura do clube para treinamentos, por exemplo, e eu queria que você falasse também que o Atlético já teve um time de futsal com muito brilhantismo no passado, se isso também pode, né, o futebol americano pode ser esse novo esporte aí fora o futebol aqui no Galo. Eu espero que sim, essa é a nossa esperança. O futebol de salão, Manuel Tobias, aquele pessoal todo, nós estávamos trabalhando no Galo na época. Dos 5 maiores públicos de futebol de salão do mundo, 3 são do Atlético Mineiro. Por que não? Por que não imaginar que nós podemos dar uma força muito grande com a marca e com a importância do Atlético juntamente com um patrocínio importante, com um grupo SADA, que é um grupo, enfim, que todos conhecem e dedicado ao esporte. Eu acho aquilo que eu falei, vamos tocar da melhor forma possível. As instalações do Galo, nós estamos, o início de conversa, nós acho que já evoluímos para uma coisa realmente muito interessante, que eu ainda não posso, não devo comunicar, mas eu acho que é um projeto que tem cabeça, tronco e membro. E isso realmente nos deixa otimista em relação ao prosseguimento do trabalho. Felipe, alô? Pode ir. Wesley, uma cidade que existe, é bem polarizada, que são Atlético e Cruzeiro, uma rivalidade grande. Como é que foi para o BH Eagles trocar do Cruzeiro para o Atlético, que chama atenção essa troca? Para nós foi motivo de orgulho, né? Afinal de contas, sair de um projeto grande e entrar no maior ainda, para nós é fantástico. Então, não vemos problema nenhum. Vamos esse ano com a camisa do Atlético, com o escudo do Atlético no peito e vamos fazer o melhor de nós, como sempre fizemos, e vamos tentar ganhar tudo como ganhamos ano passado, e mostrar que o projeto nosso é sólido e não vai ser esse detalhe não que vai, pelo contrário, vai motivar mais ainda. Queria saber do Wesley e do Bebeto, principalmente, a expectativa para um primeiro clássico entre Cruzeiro e Atlético em uma modalidade diferente. Não sei se tem registro histórico disso ter acontecido em outra modalidade, porque no futsal era o Minas, no vôlei o Atlético teve o time numa época, o Cruzeiro tem o time hoje. Como é que está a expectativa para trabalhar isso? Talvez o Domênico pudesse responder se já no passado, tirando o futebol, aconteceu algum Cruzeiro e Atlético. Será mais uma coisa boa para o esporte brasileiro. Eu acho que a rivalidade é o que nós precisamos para crescer. Se o Cruzeiro é grande, o Atlético é maior em função um do outro. E é disso que vive o esporte. A diferença é que, muitas vezes, essa rivalidade é confundida com violência. Essa é a nossa preocupação. Rivalidade é uma coisa que faz muito bem ao esporte, é sadio, desenvolve, faz crescer.
E foi o que fez crescer o esporte, o futebol brasileiro. O nosso futebol cresceu em função de rivalidades como Cruzeiro, Atlético, Flamengo, Botafogo, Corinthians, Palmeiras, Grêmio, Internacional e por aí afora. Eu espero que essa rivalidade entre o Atlético e o Cruzeiro continue como rivalidade no Galo, futebol americano. Porque Eagle já era, é Galo, futebol americano. Wesley, como é que vai ser o planejamento do time? Tem o Mineiro agora, o Brasileiro mais para frente. E a respeito de contratações também, o time perdeu alguns jogadores importantes em relação ao Campeonato Brasileiro do ano passado. Como é que vocês estão trabalhando isso? O elenco nosso foi mantido em 90% o elenco, né? Alguns atletas que foram para a Europa, eles já estão com o contrato assinado com a gente para voltar para o Brasileiro, que começa em julho. O planejamento continua de vento em popa. Chegou alguns reforços e hoje nós estaremos anunciando mais dois reforços americanos. Provavelmente deve sair por agora aí nas redes sociais nós. E vocês verão que o time vai ser mais forte que o ano passado. E mais algumas contratações que a gente já está estudando aí já para o Brasileiro, que a gente vai anunciar breve. Mas o elenco está 90% mantido daquele elenco campeão. Eu queria saber da Daniela qual que é a importância desse projeto para o Grupo Sado. Bom, o Grupo Sado é um dos poucos grupos empresariais do Brasil que tem o privilégio de apoiar iniciativas do esporte há mais de 10 anos. E para nós, independente de bandeira, nós acreditamos na força transformadora do esporte. Então, é um privilégio enorme reforçar essa parceria por mais um ano, né? No caso, a gente está entrando no terceiro ano de parceria com o BH Eagles, e agora é com muito prazer assim, que a gente veste aí a camisa alvinegra para essa temporada. Então, nós acreditamos no poder do esporte, realmente, principalmente no aspecto disciplinador da sociedade, no aspecto da resiliência, da persistência, da determinação, nas oportunidades que a gente abre para a formação de atletas de base, na visibilidade do esporte, valorização interna. Então, para nós, é com muito orgulho que a gente assume mais esse compromisso. O Wesley, também para o Bebeto. Desde que foi anunciada essa parceria, teve muito torcedor que gostou, que falou que vai começar a torcer para o futebol americano agora também. De que forma vocês pretendem cativar esse torcedor do futebol para o futebol americano? A ideia nossa, na realidade, é que a torcida atleticana, a Nação Alvinegra, venha com toda a força para conhecer esse esporte. Basta uma vez que eles vierem ao campo, eu tenho certeza que eles retornarão, porque é um esporte que a gente vê viradas incríveis. Quem acompanha aí a NFL, né, vê o Super Bowl aí da vida, percebe-se que o time que ganha nem sempre é aquele que jogou melhor o tempo todo. Então, é um esporte que já nasceu, já caiu na graça do Brasil, aqui em Minas também. Hoje somos mais de 20 milhões de brasileiros que são apaixonados por futebol americano. E eu tenho certeza que o espírito do time, que é a raça, que é o amor à camisa, esse espírito, os atleticanos com certeza verão em cada atleta nosso no campo, verão essa garra. E a primeira vez que eles forem, com certeza vai chamar o amigo, o primo, o pai, o tio. Eu não tenho certeza que a gente vai encher o Independência com mais essa modalidade, afinal de contas é mais um entretenimento. Eu acredito que o país nosso precisa de mais esportes, realmente, para a gente fazer com que a sociedade nossa seja melhor, porque o esporte cria cidadãos de bem. E é isso que a gente quer. A gente quer que Belo Horizonte tenha mais esse esporte, mais esse entretenimento. E agora, né, com o escudo do Atlético Mineiro, do Galo, né, no peito. Pergunta agora para o secretário Alberto, para o secretário Sapi. É um trabalho com o futebol americano que a gente vê a secretaria, principalmente de Estado, que já vem fazendo isso há 3 anos, e a municipal, que está começando esse trabalho. Como que vocês veem a entrada dos 3 times de Belo Horizonte, times de camisa tradicionais no futebol mineiro, num esporte novo como o futebol americano, e como que você vê, sabendo que está desde lá de trás enraizado já da secretaria também esse apoio à modalidade? Boa tarde a todos. Primeiro, a entrada de equipes de futebol no esporte especializado é um fator de mudança. Eu já vivi isso, eu joguei na equipe do Minas Tênis Clube, quando foi criada a equipe de voleibol do Atlético.
que o diretor do voleibol à época era o prefeito, o Alexandre Calil, e até eu acho que talvez um dos motivos do Bebeto estar sentado aqui hoje foi essa parceria com o voleibol, que foi quando ele conheceu o querido Elias Calil. E é um modificador, é o que eu falei, eu vivi isso na pele, né, que realmente os ginásios enchiam, a charanga do Atlético, a torcida, a galocura, não existe nada igual, de arrepiar. Não é por acaso que eu vim com essa camisa aqui hoje. E falando tecnicamente agora da entrada da prefeitura, a prefeitura tem uma grande quantidade de equipamentos ociosos. E existe essa demanda do futebol americano por espaços para treinar, para jogar. E eu acho que a gente pode incentivar e fazer uma parceria que seja boa para os dois lados nesse sentido. E voltando a bater na tecla, a entrada do futebol no especializado é um modificador. A gente só deseja vida longa a essa parceria. Boa tarde a todos. Quero aproveitar, cumprimentar o Bebeto, parabenizá-lo por essa grande iniciativa. O Roberto Furtado, secretário municipal de esporte, parceiro de primeira hora. Daniela Medioli, parabenizá-lo. Parabenizá-la justamente por sempre permitir que projetos incentivados sejam realizados em Minas Gerais. E não poderia deixar de narrar um pouco a retrospectiva, porque desde 2015, quando nós pudemos pela primeira vez receber a Federação Mineira de Futebol Americano, naquele momento nós apresentamos a eles as concessionárias operadoras dos estádios e que permitiram que eles pudessem jogar nesses dois grandes equipamentos, e para todos nós foi uma grande surpresa. Mais de 5 mil pessoas no Independência, mais de 9 mil pessoas no Mineirão, e a gente conseguiu vivenciar essa grande força, essa grande potência que é o futebol americano. Em 2016, percebemos a chegada dos parceiros, das empresas, que conseguiram enxergar o futebol americano como uma grande plataforma para que pudesse comunicar e divulgar suas marcas. Em 2017, eu disse que seria o ano do futebol americano, e foi, em função das grandes conquistas. O futebol americano, bastante consolidado, está hoje aí na mente, né, das crianças, no coração dos adultos, e realmente se tornou uma febre em Minas Gerais. E hoje, através desse pronunciamento que o Galo está fazendo, eu não tenho dúvida que a partir de hoje nós somos a capital nacional do futebol americano. Isso é muito importante para nós, eu acredito que nós estamos alçando voos muito maiores e a secretaria continua de braços abertos, estamos aí potencializando para que a federação, os clubes que já são muito atuantes possam participar cada vez mais das leis de incentivo ao esporte. Obrigado. Gente, muito obrigado pela apresentação. E agora a gente vai mostrar os novos uniformes e os jogadores serão apresentados pelo Wesley. Wesley, apresenta. Esse aí é o uniforme, é o nosso uniforme 2. É o Conrado que está aqui, ó. É o uniforme, é o branco, né? Está ele aí. Agora está entrando lá o nosso uniforme. Ah, o nosso All Black, que é o nosso uniforme MVP ano passado. Entendeu? Tá com o troféu de campeão da América aí, que nós conquistamos em 2016. E entra aí o Ryan. O Ryan é o nosso... vamos chegando aí, Ryan. Aí. Quer deixar aí em cima aí? Vamos. Aí. O Ryan é o nosso... Vamos lá. O Ryan é o nosso atleta também, seleção brasileira. O Natan é o nosso sub-19 também, representando aí a base nossa aí também. Esteve um ano fora. E o nosso, o outro lá já despisa. Entendeu? Esses são os uniformes aí que a gente apresenta aí hoje, né? É o uniforme 1, 2 e 3. Faltou só o uniforme 3 aí, que é o listrado, né? Ah, tá no galão, Jesus, olha o galão ali, ó. Tá no galão da massa aí o nosso uniforme 3 aí. Pode subir agora, hein? Vira não? Aí. Vira não, vira não. Vira não.
Ó, Galão, sobe, cara. Aê, Galão! Gente, muito obrigado a todo mundo e a gente vai estar dando sequência às informações nas redes sociais do clube. É, tudo que a gente puder informar, tudo que a gente puder de tirar de dúvidas em relação a esse novo projeto, vocês podem contar com a gente que a gente vai estar colocando tudo nas nossas redes sociais. Obrigado.